Tempo de luta. Matheus Ganrou e Rafael dos Anjos, após conquistar uma derrota e uma vitória em sua volta ao peso meio-médio, Rafael dos Anjos, 32 vitórias e 15 derrotas, né, retorna à divisão onde foi campeão, agora aos 39 anos, pegando o sexto do ranking, Matheus Ganrou, embalado, que vem embalado por uma sequência de 6 vitórias em 7 lutas. É o Ganrou, é o sexto do ranking e o RDA é o 11º. É uma luta difícil para o RDA, né? O RDA é o craque. Favoritismo absoluto do Ganrou. Oi, desculpa. Favoritismo absoluto do Ganrou, 4-1. Muito grande favoritismo, favoritismo devido. Eu sou fã do Rafael dos Anjos, eu sou um grande lutador, um trabalhador, um cara que se construiu dentro da organização, chegou como lutador unidimensional, virou lutador completo, um cara que já foi campeão, travou várias guerras, várias batalhas, mas o tempo é cruel, né? E tá pegando o Matheus Ganrou, que é um cara difícil de lutar, um cara bastante duro, um cara que vem numa sequência muito forte, só perdeu uma de 7 lutas, tem idade também, né? O momento de cada um, né? Por isso eu acho que o Ganrou é o favorito, eu acho que realmente esse favoritismo aí é plausível, a favor do Matheus Ganrou. Vai ser um grande desafio pro Rafael dos Anjos, que se ele vencer o Ganrou, ele dá um recado para muita gente. Ele dá um recado que está vivo, está pronto, e que, apesar das grandes guerras que ele travou, ele ainda está bem para travar mais guerras. Mas vai ser um confronto bem difícil para ele, na minha visão. O casamento de estilos ali, eu acho que é um casamento complicado para ele na atual conjuntura. E por isso eu acho o Ganrou realmente favorito. Mas o Rafael sempre me surpreende, né? Um cara sólido no jogo dele. Ele é um cara muito sólido. Ah, impressionante, né, cara? Pegou as maiores pedreiras das duas divisões, dos leves, dos meio-médios. Realmente é um dos caras mais cascas grossas, que mais merecia disputar esse cinturão aí do Leather Motherfucker, é o Rafael dos Anjos, sem dúvida.